Parkour Impossible. Parkour Impossível, galera. Esse parkour aqui tem 9% de aprovação. E segundo o criador, ele é impossível, né? Vamos ver se ele é impossível mesmo. Impossível é que não dá pra terminar. Se a gente terminar, ele não é impossível. Certo? Concorda comigo? Estão de acordo? Meu Deus do céu, de jeito vai ser impossível mesmo. Os homens dando tapa na gente aí, ó. Mano, eu tô sentindo, tô achando a câmera perto, galera. Tipo, próximo. Olha isso, mano, já tem uma hélice aqui, galera. Ai, a hélice tá em cima. Nossa, passei pela hélice na cagada. Quase, mano, quase, velho. A hélice tá batendo ali em cima, galera, ó. E eu achei que ela tava no meio do negócio lá. Aí quase que eu caí ali agora. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei o nome dessa caminhonete aqui não, hein, mano. E aí, Igor Gisiel, boa tarde, meu rei. Tá na paz? Quase que eu caí ali, galera, sem pegar o checkpoint. Meu Deus do céu, esse parkour aqui vai ser... Ai, ai, ai. Esse parkour aqui vai ser complicado, hein, rapaziada. Esse parkour aqui vai ser complicado, mano. Ele tem 9% de aprovação. Eu não vi quantos checkpoints ele tem. 24 checkpoints. Faltam 20, então, ao total. Calmou. Calmou de novo. Vai devagarzinho. Na maciotita. Ai, ai, ai. Gangorro, desceu. E agora tá aqui os catavento eólico de novo, rapaziada. Eu tenho que calcular. Ai, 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 meu Deus. Eu tenho que tentar calcular o tempo, cara. Agora. E aqui? Nossa, esse daqui tá mais rápido, viu, galera? Esse daqui tá mais rápido. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. É só virar ali, velho. Ai, eu vou cair, galera. Ele tá muito rápido aquele ali, mano. Eu não tô conseguindo calcular o tempo. Ai. Deu boa, galera. E aí, Jeffinho? Boa tarde. Ah, não, mano. Isso aqui é sacanagem. Olha o tamanho desse caminhão. E a gente tem que andar de ré com ele aqui, galera. Aí vai dar ruim, mano. Chernobog. Esse caminhão é muito ruim de manobrar ele, velho. Muito ruim. Galera, muito obrigado a todo mundo que tá deixando likezão. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo a live. Quem tá chegando na live agora, uma boa tarde pra você, mano. Deixa aquele likezão humilde aí, ó. Faltam 33 likes pra gente chegar a 500 likes. Vamos rumo a um Cadillac, mano. A gente chegar um Cadillac, aí a gente vai rumo aos dois Cadillac. Ui. Nossa, galera. Olha isso aqui, mano. Meu Deus do céu. Não, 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 não. Ai, deu ruim, deu ruim. Vai dar muito ruim isso aqui, velho. Queria que o Carioca tivesse aqui pra... sofrer junto comigo. Mas aquele baiano correu dessa corrida aqui, rapaziada. Olha isso, velho. Esse caminhão, todas as rodas dele parece que viram, velho. Deixa eu alinhar certinho aqui antes de tentar dar ré. Que a gente tem mais chance de acertar. Eu acho que tá alinhado, galera. Mano, tem gente... Os caras tá lá no início ainda, velho. Os caras caem lá no... No fundão lá, mano. Calmou. Opa. Meu Deus do céu, me ajuda. Mano do céu, galera. O canal. Quem confia, coloca a hashtag eu confio. Quem não confia, fala boa sorte aí de... Ai, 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 ai. Alinhou. Alinhou. Calmou. Calmou. Mano, falta uma curva, cara. Meu Deus do céu, fiz besteira. Ai, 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 não faz besteira aqui no final, Robert. Ai, caminhão, volta, por favor.
Ai, galera, fiz besteira no final, galera. Fiz besteira no final, galera. Fiz besteira no final, galera. Deixa eu tentar voltar tudo, mano. Não, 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 meu Deus, por favor, me ajuda. Meu Deus, não, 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 não. Por favor, meu Deus, por favor. Não, já era, já era. Já era, não, velho. Não, na frente do checkpoint, cara. Ai, galera. Tem que fazer uma, duas, três, quatro curvas, mano. O negócio é que agora eu tô sem paciência, velho. Errar lá no final é triste, galera. Na última curva, mano. Porém, sem paciência, a gente... aí que a gente não vai conseguir passar mesmo. Aqui a gente precisa ser paciente. Porém, o único paciente que eu vou conseguir ser aqui nessa corrida vai ser de um hospital se eu não sair dessa parte aqui logo, velho, que eu vou passar mal. Calma, Robert. É só ter calma, Robert. É só ter calma. A última curva de novo, meu garoto. Mostra por que você não é o pior do mundo. Você não precisa ser o melhor. Você não pode ser o pior. Isso, meu garoto. Isso, meu garoto. Tô gostando de ver. Tô gostando de ver. Boa, meu garoto. Já pensou ter um boost aqui agora escondido? Aí esse boost joga a gente lá embaixo. Boa! Linda de bonita, maravilha. Ixi, agora ficou a pé, rapaziada. Ficou a pé e o meu controle, vocês estão ligados como é que ele é, né? Deixa eu fazer esse analógico parar aqui. Para! Obedeceu, obedeceu, obedeceu. Então vamos a pé, galera. Meu amigo... Olha o monte de fineco a pé, mano. Olha o tanto. Olha isso aqui, vou parar vocês olharem. Olha o... 670 likes na live, galera. Muito obrigado. Mais 30, a gente chega a 700, mano. É nóis. Valeu todo mundo que tá assistindo a live. E todo mundo tá deixando aquele likezão humilde. Ai, vamos de... na calma aqui, rapaziada. Na calma, na calma. Corre, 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 corre. Vamos na calma. Corre, corre, corre. Onde essa hélice tá pegando, mano? Onde esse catavento eólico tá pegando? Eu não consigo ver certinho onde ele tá pegando. Não sei. Na hora que eu passar de novo eu vou. Agora. Não sei onde ele tá pegando, então é só não deixar ele pegar. Velho, e os caras tá lá no início até agora, galera. Os caras tão lá no início até agora, mano. Não, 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 quase. Ai, eu vou cair, eu vou cair. Não consigo voltar, não consigo voltar. Não consigo voltar, galera. Meu personagem tá andando fora da borda. Eu não consigo voltar. Meu personagem tá andando fora da borda. Caiu. Eu quero meu pai, rapaziada, velho. Nossa, mano. Vamos de novo, rapaziada. Vamos de novo. Calmou. Aí, era só ter feito essa curva aqui. Essa curva, aquela curva lá desse jeito ali que eu fiz, ó. Não sei onde está o catavento. Também não quero saber que eu não tô procurando é ele. Nossa senhora. Quase que a gente tomou. Calmou. Faz a curva bonita, Robert. Volta. Vocês viram que eu fiz a curva totalmente errada ali, né? Tipo, já tava fora agora, só que pelo lado direito. Foi aqui que a gente caiu. É só a gente não cair de novo. Ai, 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 mano. Meu Deus! Eu achei que aquele monte de pista ondulada lá na frente era pra gente fazer de carro na hora que eu vi lá no início da corrida. É pra gente fazer a pé, galera. É pra gente fazer a pé, mano. A pé. Ai, mano, o checkpoint tá muito longe nessa parte, galera.
Corre, personagem. Corre, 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 corre. Calma. Galera, eu tô concentrado aqui, beleza? Já já eu olho o chat aí. Se eu cair aqui agora, eu tenho que começar tudo de novo, mano. Acho que é por isso que é parkour impossível. Não é questão de tá tão difícil assim. Não sei lá pra frente. Mas é questão da paciência, cara. Ó, já saiu um já, ó. Tá vendo? Paciência é algo crucial. Olha o tanto que a gente vai ter que andar em fineco, cara. Eu não aguento ir devagar. Porém, é perigoso eu ir correndo. Uma mexidinha que eu der errado aqui no mouse já dá ruim pra mim, galera. Ai, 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 ui, ui. Ai, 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 ui, ui. Tem só mais 1 milhão de quilômetros pra gente andar. Calma que vai dar certo. Não vou olhar no chat da live agora, hein? Calma aí. Tô com medo, tô com medo, tô com medo. Ih, meu Deus, eu quero meu pai. Ai, mano. Calma aí, rapaziada. Meu Deus, tem muito chão ainda pra gente correr. E minhas mãos estão suando. Se eu errar aqui, eu tenho que voltar lá atrás, galera. Se eu errar aqui agora, eu tenho que voltar lá atrás, mano. Lá atrás. Calma, Roberval. Minha mão tá muito suada. Ai, meu Deus. Para de correr, Roberval. Galera, vocês estão desejando coisas boas pra mim aí, né, mano? Conheço vocês, eu sei que vocês, nunca que vocês iam desejar que eu caísse aqui agora, né? Ai, meu Deus, eu tô começando a perder o controle do mouse. Vocês podem ver que eu tô balançando demais a minha mão. Mano, alguém mandou mensagem no chat, eu não vou ler, cara. Se eu ler ali agora, eu vou cair, mano. Mano, o checkpoint tá ali na frente. Não pensa em errar na frente do check. Não pensa em errar na frente do cheque. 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 Não confia nesse cheque. Pega outro cheque. Boa, rapaziada. GG, mano. Galera, faltam 185 likes pra gente chegar a 1000 likes, mano. Muito obrigado a todo mundo que tá deixando o likezão. E quem tá assistindo a live, hein? Um bom sábado pra vocês. Boa tarde pra todo mundo. Aí, ó, eu achei que lá atrás a gente ia ter que fazer isso aqui, ó, fazer flip, entendeu? Mas não, mano, a gente teve que andar, foi a pé, meu irmão. Eu nem sei quanto cheque ainda falta. Meu Deus, cara. Voltando pra caminhoneta. Ah, é de ré, galera. É de ré, mano, é de ré. 114 likes pra 1000 likes, rapaziada. Bora que bora. Ai, galera, sou muito burro, velho. Sou muito burro, rapaziada. Olha como eu errei nessa parte aqui, velho. Só mais um, Robert. Só mais um, Robert. Só mais um, só mais um. Oi! Boa, garoto! Aqui já pode ir de frente, né? Porém, tem um catavento eólico girando ali, ó. O medo dele... Me acertar! É enorme! Ele me acertou, velho! Acho que a gente não caiu lá embaixo. E aí, RDzinho MTA? Galera, muito obrigado a todo mundo que tá assistindo a live. Muito obrigado a todo mundo que tá deixando o likezão humilde. Boa, o primeiro foi. Vai, Robert, Val. Bora! Opa! Nossa, o catavento ainda me pegou, cara. Boa. Agora que carro vai ser? Seja um carro bom. Não sei se esse carro aqui é um carro bom ou um carro ruim. Eu não sei. Será que é aqui embaixo que vai acabar a corrida? E por que que tem um slowdown lá embaixo do nada? Galera, calma aí que eu já dou uma atenção no chat, hein. Segundo o criador, esse aqui era um parkour impossível. E tipo, vou falar com vocês que eu não tô achando ele nem tão difícil assim não. Ele tá parecendo um parkour normal.
Porém, você precisa, tipo, ter mais atenção, é claro. Mas difícil, difícil, a ponto dele chamar de impossível. Você tá ligado que a gente já jogou coisa bem pior, né, mano? Vocês estão ligados nisso aí, rapaziadinha. E aí, Clay Dirley, salve, salve. E aí, Murilo Carvalho, e aí, Miguel Nascimento, motoca. Ai, galera. Acabou o parkour pra mim. Acabou o parkour pra mim. Acabou o parkour pra mim, galera. Certeza que esse carro aqui tinha que estar tunado pra gente conseguir passar dessa parte aqui, velho. Como o carro não tá tunado, será que ele vai pular, velho? Mano, oh meu Deus, por favor, não é possível que eu nadei até aqui pra morrer na praia não, rapaziada. Eu quero meu pai, Stanley. Não é possível que eu vim até aqui pra morrer na praia, galera. Ó, deixa eu ver, ó. Eu tenho que conseguir fazer isso aqui, mano. Eu não vou conseguir subir com esse carro aqui não, galera. Não vou conseguir, galera. Mano do céu. Como é que eu vou passar disso aqui, rapaziada? Como é que eu vou passar disso aqui, mano? Sobe, carro. Olha isso, galera. Saiu mais um. Subiu uma. Subiu uma. Agora é só subir todas as outras. É só subir todas as outras. Galera, bane esse touratinho aí pra mim fazer um favor, rapaziada. Tá achando que ele tá falando com a mãe dele pra ele falar desse jeito comigo. Bora. Opa, calma. Calma, galera. Volta, volta. Mano do céu, velho. Subi mais uma! Ah, moleque. Tô começando a ficar sem esperança, tá? Porque quanto mais eu passo, mais eu fico com medo de errar. As esperanças estão aumentando, elas estão diminuindo, rapaziada. Bora, rapaziada. Ai, ai, ai. Nossa, velho. Nossa, galera, mano. Tô com medo, tá? Tô com medo de acelerar muito e me lascar, velho. Ai, ai, ai. Ai, meu coração parou agora, mano. Nossa, meu coração parou agora, rapaziada. Nossa, a roda tá muito na pontinha, cara. Ai, meu Deus, por favor, só mais um, meu Deus. Só mais um. Calma aí, Lucas Gamer, já vou puxar outra corrida, meu rei. Vamos só tentar acabar essa daqui primeiro. Eu não tive pressa até agora, por que que aqui eu vou ter pressa? Boa, galera! Boa, rapaziada! Boa, mano! Quem confiou aí? Quem tava acreditando do início ao fim? Ah, derrubou, rapaziada!
Não. Pulinho Chosen com catavento eólico. Achei fácil também, Stanley. Olha o Leno aí, Leno. Valeu, galera. Agora faltam 13 likes pra 1.400. Vocês estão embrasados, hein? Vocês estão embrasados, hein? O negócio ainda tentou atrapalhar nós ainda. Ah, Robert, pelo amor de Deus, tá tão difícil chegar aqui, velho. Galera, já tem 45 minutos de corrida, galera. Eu nem sei quantos minutos tinha na hora que eu cheguei nessa parte aqui, velho. Nem sei, galera. Hashtag, como é que é? Não entendi. Deixa a hélice dar uma de dentro do tubo, dar uma pancada no último pulo. Quê? Ah, aí isso vai dar não, moleque. Vai ficar mais difícil ainda, velho. Já virou missão impossível essa call aí. Olha aqui, velho, ó. É aqui que mora o problema, rapaziada. Aqui eu não consigo pegar velocidade, entendeu? Eu não consigo nada. Acho que eu entendi, Mike. Só que ali, ó, eu não consigo posicionar ela direita. Tá vendo? E o carro derrapa demais. Esse Sultan aqui parece ser aquele de drift. Se ligou? Nossa senhora! Boa, garoto! Boa! Achei fácil demais, galera! Eu achei muito fácil, meu irmão! Eu achei muito... Ah, não, não, não! Não, não! Eu achei muito fácil, meu irmão! Eu achei muito fácil, velho! Tem uma mais difícil, não? Manda uma... Manda uma mais difícil, galera. Manda uma mais difícil, velho. Tá doido, meu irmão. Manda uma mais difícil. Essa daqui foi muito easy. Muito easy, cara. Muito easy. Entendeu? Nem demorei. Aquele tempo ali é fake. Bug. Bug. 47 minutos? Mentira. GGWP. Easy.